algumas thumbs que não foram pro vídeo só pra essa comprovação, bro. No dia que a Maria Nicole chegou, você e ela, vocês deram um beijo no carro lá, não deram? Hey, bro! Eu sou o Joãozinho, trazendo mais um vídeo aqui pro canal. Mano, meu cabelo... Quebrei. É sério, eu quebrei meu tripé. Eu tô falando sério. Tô cansado e tô triste, porque é sério, eu paguei carinho nesse tripé aqui. Vai na paz, irmão, fica com Deus. Tô aqui na mansão Deb, a mansão que vocês já conhecem e gostam muito, porque sai vários vídeos legais aqui. Aqui, ó, a camisetinha do Deb for Haters também, que pra você... Pra você ter uma camiseta dessa, ela não está à venda. Você precisa compartilhar o meu canal e converter inscritos aqui pro meu canal. Me mandar print nas redes sociais comprovando que você tá convertendo os inscritos. Que aí eu vou pegar seu nome, vou colocar na listinha. A gente vai rodar um sorteio e se você for sorteado, vai ganhar a camiseta. Lembrando, não vai ser só um sorteado, vão ser vários sorteados, porque a gente tem várias camisas. Tá bom, vamos pro vídeo que é o que interessa, bro. Mano, tá frio hoje, né? Meu Deus do céu, tô aqui há 2 minutos e já tô congelando de frio. Todo mundo sabe que aqui na mansão Deb existe um casal, que é o Henrique mais a Maria Nicole. E esse casal deu muito o que falar aqui com vários e vários vídeos, certo, bro? Toda essa história começou no primeiro vídeo que a gente fez, que é tudo que desenhar tem que fazer. Eu achei que eles não iam cumprir, foi o primeiro vídeo aqui depois que eles chegaram e tudo mais, e eles cumpriram. Só que eu descobri que antes disso, eles já estavam de rolinho, bro. Esse casal já era uma coisa mais antiga. Eles já conversavam no direct, ali no Instagram, eles já trocavam umas mensagenzinhas lá no WhatsApp. Então quando eu pedi aquele desafio que ia rolar aquele beijinho, eles meio que já queriam, já era uma coisa que eles estavam sentindo ali no coração, ó. Mas até então, ninguém nunca tinha flagrado eles se beijando. Até que eu flagrei e 2 vezes. A primeira vez foi o flagra na piscina, bro. Eu vou passar pra vocês aí entenderem. Quem não viu, a gente tava aqui na piscina, a gente tava ali, ó, todo mundo conversando, tinha a mesinha ali, a gente tava ali conversando, e o Henrique e a Maria Nicole ficaram na piscina esse dia. E aí a Maria, minha irmã, falou que umas 2, 3 vezes viram eles abaixando, dando bitoquinha. Ninguém acreditou e tudo mais, será que é verdade, será que não é? Eu falei, vou tentar flagrar isso em vídeo. Flagrei, roda aí. E todo mundo fica, João, e aí, rolou ou não rolou o primeiro beijão da mansão dela? Vou falar uma coisa, gente. Entre Maria e Henrique, não rolou 1, 2, 3, 4, 5 beijinhos, não. Rolou foi vários beijos na... Eu vou provar tudo pra vocês aqui nesse vídeo, porque a gente não soltou em nenhum vídeo, mas eu tenho todas as provas, eu tenho gravações de vários e vários beijos. Vou chamar a Maria Anderson só pra gente comprovar juntos isso aqui, bro. O bom, quando a gente morava na outra casa, a gente ia procurar a Maria, era só ir no quarto dela que ela tava lá. No máximo do máximo, ela tava na sala. Agora, o problema dessa casa é que ela é grande, aí você tem que vir aqui, aí você olha na cozinha. Mãe, você viu a Maria? Não, vi, deve estar lá em cima. Aí você entra na sala aqui, ó, porque tem um segredinho na sala. Aí você abre e vê o trampolim, que é o lugar que ela mais fica. Também não tá no trampolim. Pelo jeito ela também não tá no trampolim, então deve estar lá no quarto dela mesmo, lá em cima. Maria Anderson, é o seguinte: tem muita gente com dúvida perguntando se já rolou o primeiro beijo de Maria e Henrique. Já, várias vezes, mas o primeiro beijo deles mesmo foi no carro. E que dia foi esse beijo no carro aí? Foi no primeiro dia que ela chegou, não foi? Isso não temos como provar, mas foi no primeiro dia no carro. Pra provar pra vocês, eu vou ligar pro Henrique aqui. Henrique. Oi. Deixa eu te falar um negócio. No dia que a Maria Nicole chegou, você e ela, vocês deram um beijo no carro lá, não deram? O quê? Deram ou não deram? Talvez. Não, aqui a gente trabalha com sim ou não, eu tô gravando aqui. Foi o primeiro dia que ela chegou, vocês já estavam conversando antes, a gente foi lá buscar as coisas na casa da Carol. O que que rolou no carro? Um beijo, beijinho ou um beijão? Um beijão. Tá bom, Henrique, tchau. Gente, só provas aqui. Desliguei na cara dele só pra ele ficar nervoso, porque ele não sabe o que, que a gente tá gravando e o que, que pode estar acontecendo aqui. Outras provas que eu tenho desse beijão aí que rolou realmente. Não foi um, não dois, não tem, foram vários. Primeiro de tudo, a gente tem essa thumb aqui, ó. Se der um zoomzinho na thumb, dá pra ver nitidamente que foi um beijo de verdade pra fazer essa thumb. Algumas thumbs que não foram pro vídeo só pra essa comprovação, bro. Fora a thumb da piscina, né? Aquilo lá foi um beijão. Não, aquele lá... E tem uma questão. Rolou um rebuliço meu nos comentários. Muita gente me mandando direct, mas muita mesmo, assim, ó, tipo... Porque esse vídeo, finalmente, o primeiro casal da mansão Deb, rolou uma cena que eu falei pra eles. Deem um selinho aí e tudo mais. Na hora que eles foram dar o selinho, o Carlinhos... A culpa não foi minha, gente. Eu não falei nada. O Carlinhos mexeu na edição com uma coisa mais zoeira. Ele colocou um meme bem na hora. Eu vou deixar essa cena passar e a cena deu um mó rebuliço, porque várias pessoas falaram... Eles se beijaram de
verdade. E muita gente ainda falou, eles não se beijaram de verdade. Um selinho pro vídeo. Meu Deus, começou. Um selinho. Tá bom. Vai, vai, vai. Sério mesmo, sério? Um selinhozinho, só um me toque. Não, tá bom. Oi, meu nome é Betina. Porque teve muita gente comentando que seria só biscoito dos dois, que eles nem estavam ficando, gente, nem nada do tipo. Biscoito, eu juro. Não, não é biscoito. Não é. Eles estavam no mall love, não tava? Mano, todo dia juntinhos. Em todo lugar eles estavam juntos, não tinha um lugar que não estava. Meu, outra coisa, olha essas fotinhos aqui, ó, que eu vou soltar também. Fotinho Tumblrzinha, fotinho fofinho de casal deles. Então, como teve isso de todo mundo falar que era biscoito, que não era, que era e não sei o quê, eu vou fazer um react com a Maria Anderson agora, daquela parte real do vídeo. Maria, tô com o vídeo original aqui, sem corte, sem edição, diretamente da câmera. Quero ver. Você não tava lá na frente na hora desse beijinho? Eu não lembro. Vamos, ó, eu vou assistir com a Maria aqui e a gente vai ver junto isso, bro. Olha aí, Maria. Ó. Carlinhos falou, eles estavam se beijando, tava se beijando. E a gente não tava gravando, que eu tava gravando a Maria Emanuele. Aí falou que tava se beijando, tava se beijando. Aí eu virei e não vi. Aí, ó, o que acontece? Ó, falando que era mentira, que era mentira. Ah, eu não tava assistindo, gente. Não, um selinho. É verdade. Ó. Um selinho. Ó, eu falei, duvido vocês dão um selinho, alguma coisa do tipo. O Henrique já foi e tirou a máscara na hora. Na hora o Henrique tava de máscara, ele falou, tá bom, tá bom. E o Henrique já não aguentava mais, porque tinha muita gente mandando mensagem pra ele também. Beleza, tirou a máscara, ela colocou a mãozinha na cara aqui, ó. Ó, ó, ficou nervosa. Ele tá com bafo. É verdade. Eu achei que ela ficou nervosa, que ela fez tipo... Não, pode ser. Ela já fez assim, ó. Ah, será? Será que a gente se beija? Tá suave, vamos. Porque se ela tivesse com o bafo, ela ia falar, não. Ó, Carlinhos foi lá, fez a vela. Meu Deus. Ó. Eu, o Carlinhos se colocou o meme. Eu não pedi, entendeu? Eu ia deixar o beijo pra vocês verem mesmo que eles estavam real de casal e tudo mais. Só que o Carlinhos botou o meme e muita gente ficou, será que estão? Será que não estão? Ainda ficou nessa incógnita. Por isso eu tô fazendo esse vídeo aqui pra vocês. Só continuando, ó. Ai, não, e depois ó. Quer falar que não, meu Deus do céu. Eu falo, depois quer falar que não, meu Deus do céu. Gente, rolou vários e vários beijinhos. Eles ficavam juntinho. Tava gravando, né? Não, meu, quando a gente não tava gravando, eles ficavam juntinhos. Porque, tipo assim, ó, teve cena deles estar, tipo assim, ó, abraçado no mall love. Aí eu ligava a câmera pra fazer qualquer vídeo, eles já separava, entendeu? Então, tipo assim, quem tava na mansão, vivendo a mansão, sabe que o primeiro casal existiu e o primeiro beijão da mansão existiu também. Ele só não foi fotografado porque, né, intimidade deles. Mas agora a gente mostrou, bro. Mostramos na íntegra. Sabe o que é o pior de tudo? O Henrique já sabe mais ou menos que vai ser um vídeo porque a gente ligou pra ele. Quero ver a Maria Nicole na casa dela vendo esse vídeo sendo exposto. Sorry, né? Bate aqui, Maria Anderson. Never for haters, bro! Tamo junto, deixa o like, se inscreve no canal. Logo mais a galera volta aqui pra Mansão Deb pra gente fazer uma segunda versão muito mais legal e tudo mais, fechou? É isso, primeiro beijão da Mansão Deb rolou sim. A gente tá de prova e a gente, além de tá de prova nossa, provamos pra vocês também, fechou? É nóis, tamo junto, Deb for haters. Deixa o like, se inscreve no canal, me segue no Instagram, arroba Joãozinho. Arroba Maria Clarinha Underline. E é nóis, todo dia vídeo novo no canal, às 6:30, tá? Deb for haters, bro! E converte um inscrito pra ganhar a camiseta, hein?